eu sou a Lô e tá começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu tenho a presença ilustre do meu maridão. Gente, eu sou o Matheus. Vocês já assistiram os vídeos antigos, antes o canal era de nós dois, né, amor? Agora só eu mesmo, porque ele não tem mais tempo de gravar, que ele trabalha muito. Mas enfim, gente, no vídeo de hoje a gente vai estar fazendo uma lareira de Natal de papelão, gente. É um DIY maravilhoso. É a primeira vez que a gente tá fazendo, a gente também não sabe se vai dar certo. Pelo que tudo indica, que a gente viu nas redes sociais, é bem facinho de fazer. Eu vou deixar aqui pra vocês, ó, a fotinha de inspiração. A coisinha mais linda, gente. Antes de começar esse vídeo, eu vou pedindo pra você deixar o seu like no vídeo. Gente, se inscreve no canal. Deixa nos comentários o que você achou do vídeo, gente. Compartilha com seus amigos. E ativa o sininho, tá chegando vídeo toda semana. É isso aí. Bom, pessoal, a gente vai precisar de uma caixa de papelão, na verdade de várias caixas, né, pra poder fazer o formato. Se vocês tiverem, gente, ou encontrarem um TNT desse de tijolinho, ó, fica mais fácil, né, dá menos trabalho. Uma tesoura pra gente poder recortar, né, o TNT. E durex ou fita... como é o nome dessa? Fita isolante, né? Na verdade, se vocês tiverem cola quente, eu acho que é melhor pra colar ele. A gente não tem, então a gente vai tentar com as fitas mesmo. Se caso vocês não encontrarem o TNT, tem essa opção de cartolina, que é a que a gente ia fazer, na verdade, só que a gente acabou ganhando o TNT. Que é vocês pegarem a cartolina, né? Colar com cola branca na caixa e fazer depois os tijolinhos com tinta vermelha e buchinha, tá bom? Aí tem essa opção também, se caso você não encontrar o TNT, que às vezes é um pouco difícil de encontrar. Então bora começar! Pessoal, ignorem essa parte aqui que a parede tá descascando. A gente decidiu colocar nessa parede aqui, que a gente vai tirar isso aqui depois, e vai colocar a árvore de Natal aqui. Então a gente vai pôr a nossa chaminézinha aqui, ó. A primeira etapa é vocês fazerem isso daqui, ó. Empilhar ela certinho, tá vendo? Ver qual que encaixa certinho. Por isso que é ideal as caixas de papelões que vocês pegarem bem certinho assim, sabe? Dá pra vocês moldando também, que nem essa daí que a gente pegou, ela já não tava no tamanho certinho, mas a gente foi encaixando. Aí aqui na lateral, ó, como vocês podem ver, não, tá passando, tá vendo? Elas não estão encaixando. A gente vai pegar agora um estilete. Isso aqui a gente decidiu agora, por isso que a gente nem colocou lá nas coisas pra vocês. Aqui, ó, o estilete. Aí a gente vai pegar ele e vai medir agora aqui as partes que a gente precisa cortar pra ficar tudo rente e encostar tudo na parede, entendeu? O Matheus, ele fez um teste. O Matheus fez um teste tentando colar com cola branca, gente. Aqui, tá vendo, ó? E deu certo. Tá terminando de secar ainda, mas parece que deu certo. Só que a gente não vai colar só com cola branca, a gente também vai passar a fita isolante. E agora, gente, tomara que esteja dando certo esse vídeo, vocês estejam entendendo, porque a gente não é muito bom pra explicar, sabe? Mas a gente achou muito legal e eu queria muito trazer pra vocês, porque você pode estar fazendo na sua casa. Ó, pra reforçar, além de colar com a cola, a gente vai pôr essas fitas pretas assim, ó, pra dar uma seguradinha nelas. Ainda bem. Gastar bastante durex, hein? Bastante fita. Tá bem fino. Olha, gente, como que fica firminho. Ficou super firminho, ó. Mas não. O nosso murinho, né? Pessoal, olha, é assim mais ou menos que ela vai ficar, ó. Eu não vou colar ainda, gente, porque essa parte de cima e nem a parte de baixo, porque eu vou passar o TNT. Se eu colar agora, depois vai ficar muito difícil pra passar o TNT. Vou passar o TNT primeiro e
e depois eu venho colando essas duas últimas partes. Aí, gente, enquanto eu tô colando o TNT, o Mate tá fazendo as meinhas, ó. Agora, gente, vamos pegar o TNT, né, galera? Lembrando, gente, eu não sou profissional nisso não, né? A gente tá fazendo a primeira vez. E eu vou medir aqui. Nossa, eu acho que um pouquinho de coisa só que vai passar. Vou medir aqui, ó, e vou recortar pra fazer essa... Olha que lindo que já fica, pessoal. Olha, amor. O Matheus tá ali fazendo as meinhas de EVA pra gente colocar aqui. Olha como já ficou bonito. Agora eu vou recortar e colar aqui, tá, pessoal? Gente, olha isso, essa princesa querendo entrar no meio do vídeo. Você quer participar do vídeo, filha? Aqui, filha. Gente, deixa eu falar pra vocês. Não falei, né, amor? Eu tô fazendo a meinha, né, que a gente vai colocar na... Chega pra cá. Que a gente vai colocar no chaminé. Olha, pessoal, que coisa mais linda que já ficou. Isso daqui, ó, eu vou colar agora. Aqui, gente. Eu vou colar com fita crepe mesmo. Se vocês tiverem cola quente, com certeza bem melhor pra colar. Eu vou pegar a fita crepe e vou colocar desses lados aqui e apertar bem forte pra ver se eu consigo colar eles. Mas vocês já viram como ficou lindo. A gente não tinha muito TNT, então a gente não encapou todas as partes. Mas não tem problema, porque são partes invisíveis, então também não vai ficar aparecendo. Bom, pessoal, e foi assim que ficou a nossa lareira. Pessoal, deu muito certo. Espero que vocês tenham gostado. A gente amou. Né? Foi difícil, né, bem? Alguns momentos. Olha, gente, na verdade a gente não gravou a gente decorando, porque a gente acha que a decoração vai muito de cada um de vocês. A gente quis decorar a nossa desse jeito, com as meinhas, né, de EVA. O Matheus, ele fez, né, ele desenhou como é o nome? As madeirinhas, o foguinho, a gente colou no fundo. O fundo, gente, dela é com EVA também. A gente colou um EVA preto no fundo, tá? Vocês podem estar colocando cartolina também preta, se vocês quiserem, que a gente quis fazer um fundinho mais escuro. E aí a gente improvisou com o papel, né, com o desenho. Colocou o pisca-pisca, né, na parte do fogo, pra ver se... Dá uma focada naquela parte ali, né? Pra parecer que é um foguinho mesmo, né? Umas faísquinhas de fogo saindo. Colocamos algodõezinhos pra parecer neve, etc. Ali embaixo a gente colocou a parte de matinho. Mas daí vocês podem enfeitar do jeito que vocês quiserem, tá, gente? A parte representando o nascimento de Jesus, que é muito importante. E colocamos aquela plaquinha de Feliz Natal ali em cima, que era o que a gente tinha pra decorar. Mas aí a gente não mostrou essa parte porque a gente acredita que a decoração vai muito de cada um de vocês, né, amor? Exatamente. Dá pra ser criativo, né, amor? É verdade. E é uma coisa muito gostosa de se fazer, gente. É montar árvore de Natal, igual essa aqui que a gente fez. A primeira vez que a gente tá fazendo, né, amor, foi muito legal. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você quiser fazer uma lareira de papelão aí na sua casa, você já tem o DIY aqui prontinho pra vocês fazerem, tá? É isso aí. Que Deus esteja com vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!